sou enfermeira assistencial, mas eu acabo gerenciando todo o ambulatório, né? Então aqui, além da questão gerencial de escala, de funcionários e tudo que acontece no ambulatório passa por mim, eu atendo consultas. Então aqui, como eu acabo atendendo várias especialidades, eu acabo conhecendo um pouco de cada. E para eu poder atender, eu preciso estudar, né? Então assim, querendo ou não, a gente precisa continuar o estudo, né? Então, com um jeitinho a gente consegue, precisa fazer. Eu participei do Sintec o ano retrasado, com um trabalho de feridas que a gente desenvolveu no pronto-socorro. Foi um caso junto com a ortopedia, então a gente acabou conseguindo fazer com que essa cicatrização tenha sido muito mais rápida e nós apresentamos esse trabalho lá.